Olá pessoal, tudo bem? Joilma aqui do Joy Cozinha Prática. A gente vim dar uma dica para vocês, não chega nem a ser uma receita, mas eu coloquei no Instagram esses dias e muita gente comentou, perguntou como é que fazia, pediu o videozinho e vim trazer para vocês. Essa dica é maravilhosa para aqueles dias que você está com vontade de comer doce, porém você não quer comer açúcar, né? Não quer aí sair da dieta, ou enfim, não quer comer açúcar mesmo, porque não é saudável. Então, a gente vai precisar de duas bananas maduras. Eu vou cortar as bananas em rodelinhas, colocar aqui em uma travessinha que possa ir ao forno. Vamos precisar também de uma colher de chá, aproximadamente, de canela em pó, tá aqui, e um fio de azeite. Eu vou utilizar azeite de oliva. Caso você não tenha, pode utilizar óleo de coco ou até mesmo óleo de soja comum. Só que aí tem. Não é tão saudável, né? Embora, como vai aquecer, não vai fazer muita diferença, não, porque o azeite de oliva também não fica tão saudável. Então, aqui o que é que eu fiz? Cortei as duas bananas em rodelinhas. Vou colocar aqui por cima, aproximadamente uma colherinha de chá de canela em pó. E aqui eu vou jogar um fiozinho de azeite. Coisa pouca, tá, gente? Uma colher de sopa aproximadamente. Agora é só misturar tudo. Deixa eu pegar aqui uma colherzinha. Então, peguei uma colher, vou misturar tudo. Você pode também colocar aqui, se você quiser, uma colherinha de mel. Você pode colocar uma colher de açúcar para quem gosta de mais doce. Só que aqui, como a proposta é realmente você fazer um docinho bem light, a gente vai colocar isso aqui para assar. Eu vou colocar na airfryer por 10 minutos na potência 200 graus. Só misturou aqui, vou colocar aqui na minha airfryer. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aqui tá a bagunça da banana, mas daqui a pouco eu ajeito, tá? E 200 graus, vou colocar aqui, espalhar direitinho. 10 minutinhos. Aí eu não tenho airfryer, o que que eu faço? Você coloca no forno pré-aquecido por 15 minutos, na potência máxima também, tá bom? Então isso aqui vai dar uma secada na banana, vai fazer com que ela fique ainda mais docinha e você vai poder comer sem peso na consciência. Então eu volto já já para mostrar para vocês como ficou. Então pessoal, aqui está, ó, depois de 10 minutinhos, já esperei esfriar um pouco e as bananinhas ficam assim, gente, como se elas estivessem fritas. Muito saborosas, bem docinha. E é essa minha dica de hoje. Caso você esteja aí com vontade de comer um docinho, não queira comer açúcar, façam, depois comentem aqui o que vocês acharam, tá bom? Se vocês gostaram dessa dica. Então é isso. Tchau, tchau e até a próxima.